E aí pessoal, sejam todos bem-vindos, trazendo mais um vídeo para vocês, mais um videozinho aqui para o canal, beleza? Nesse vídeo aqui pessoal, eu vou mostrar para vocês como está removendo aqui essa opção, quando vocês abrem a pasta, né? Porque aqui eu não abri nada recentemente, então fica aquela pilha de arquivos aqui embaixo, né? Que foram abertos recentemente. E fica aquela lista enorme aqui embaixo, certo? Eu vou mostrar para vocês nesse vídeo como faz para desativar, certo? Rápido e fácil. Bem, já deixa seu like, se inscreve, ativa o sino e compartilha. Vamos lá. Deixa eu fechar aqui a pasta. Primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai vir aqui no menu iniciar, clica aqui. A gente vai aqui em configurações. Pronto, abriu aqui configurações, pessoal. O que que a gente vai fazer aqui? A gente vai para cá, para esse lado. Vamos aqui em personalização. Entrando aqui em personalização, a gente vai ter aqui opções, ó. Iniciar, certo? Clica aqui. E aqui, pessoal, a gente vai ter aqui algumas opções também, que a gente pode estar deixando aqui ativado ou não. O estilo aqui de menu, né? Eu deixo aqui no padrão, certo? Temos aqui mais marcações, padrão e mais recomendações, certo? Pronto, entrando aqui, pessoal, vocês vão aqui, ó. Pronto, pessoal, entrou aqui, vocês vão vir aqui nessa opção aqui, certo? Mostrar itens abertos recentemente. E vocês desmarcam, né? Agora vamos lá na pasta. Notem que sumiu aqui a opção, né? A opção não está mais aqui, né? E fica livre daquele monte de coisa que fica aqui embaixo, beleza? Vídeo rápido, explicativo para vocês aí. Até o próximo, deixa seu like, se inscreve e ativa o sino. Até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus. Too long, it hurts too.